Ô galerinha, bom dia, bom dia. Aí, Jeff, dá um salve aí, Jeff. Dá um salve aí. Cadê o último? Ô galerinha, tem uns dias que eu não gravo vídeo pro canal aí. Essa correria tem quase uns 15 a 20 dias que não posta nenhum vídeo no canal. Correria demais. Correria demais. Hoje tô começando a gravar um videozão aí. Nossa senhora, a cara nossa. E essa tá montando o som no caminhão. Hoje eu vou fazer a montagem do som do Jeff. Também quero buscar os módulos aqui que ele comprou. Nossa, correria já demais. Mas agora vou voltar a gravar videozão aí. Galerinha, dá uma moralzinha lá no canal lá. Segue, compartilha e aperta o sininho, isso ajuda demais. Tava meio desanimado esses dias de gravar vídeo aí, correria demais, mas nós vamos voltar daquele naipão agora, se Deus quiser. Agora tem que voltar a gravar vídeo. Bora que bora. Olha o homem na montagem. Olha, menino. Aí é montador profissional, viu? Cadê, Zé? A corneta, Zé. Cê tá doido? Aqui nós vamos ter que passar uma broca pra dar uma negócio. É, Zé? Nossa, vai ficar top, olha. Esse petuíte, corneta, a boca, olha os cabos. Esse aqui é o de 2 metros, né? 5 metros. 5 metros? Isso que é brindado, filho. É, menino, é 3. A caixinha. É, vai ficar bom aí mesmo. Aqui em cima vai ficar mais vago, né, Zé? Vai ficar a fonte, né? Quando eu comprar a fonte, eu vou apanhar em cima aqui, ó. A fonte é grandona, né? E aqui vai ficar o sequenciador. Já tem o sequenciador aí? Não, eu vou deixar o lugar dele. Deixar um furinho pra ele aqui já, ó. Entendi. Vai ficar bom pra caralho, filho. Qualquer coisa, se quiser esperar ele chegar, ele decide, não. Mas do jeito que você montou, ficou bom. E aqui em cima vai ficar a fonte e aqui o sequenciador. O bom é que você tem que já ter com a ideia já pra sair os fios, né, Zé? O quê? Tá pra fonte? É. Eu vou deixar aqui já o buraco pros fios da fonte. Os 2 fios dela, positivo e negativo, chegando também. Ela tem que pôr a fonte isolada lá dentro, por trás, né? Na hora que chegar a fonte, nós tiramos e põe o painel pra dentro. Entendi. É. Vai, Zé. Falta? Tá pra buraco? Nossa, olha. Água parada. Nossa, pega 2 toneladas, então. E demora. Olha. Atacado. É fio com força, menino. Você tá doido? Vou testar. Esse ralo vai preto. Esse é o que, Zé? Positivo. Esse é o positivo? É. Olha o palhozinho como é que ficou. Ou seja, olha o palhozinho que tá ficando. Olha aí. Lourinho, nós chamamos de Lourinho. Tá lá ainda. Eu cheguei a pegar lá também. Gente Tô boa. pegando aqui, ó, pela ordem. Nossa. Depois o Boiol vai explicar o som aí. Tá pegando aqui, né? Vai querer pegar aqui também, ela bom demais pra nós. Olha. É tudo no oi dele lá, viu? Fazendo no oi, filho. A máquina dele vai fazendo no oi. E galera, ó. Fizemos a instalação, né? Eu fiz, né? Eu ajudei, né? Aí. Você tá doido? Os fios tá saindo aqui. Depois umas tomadas aqui. Eu ajudei, eu tive a ideia, né? Que eu sou bom. Ó, falante. É, menino, pensa um trem que vai gritar, viu? Vamos aqui, ó. Você fez esse negócio aí? É, eu que fiz aqui, sou bom demais. Melhor ajudante que você tem é eu, Zé. É o cara dele. Pensa no ajudante bom, viu, senhor? Ele puxa tudo. E quase não deu bagunça, né, Zé? Por que você não deu bagunça? Por que cara não deu bagunça? Os caras bagunceiros. Opa! Cara de lá, os mano
Ó a placa do cara agora. Aí, ó. Vai pagar um salgado pra nós? É, galera, para que tá regulando o solzão ali. Tem que tá pocando. Olha. Eita, doido! Chamando ali. Olha! E agora, sentiu? Senti, melhorou um pouco. Melhorou. Melhorou! Tá gripando? Doido, meu patrão! A placa, Zé, a placa! Você tá doido? Hoje vai ter festa no caixão! Mostra aí pra sair no vídeo! Chama, meu patrão! Sou seu preferido. A cara do Jeff! Essa é a noite que sai do bar.